plateia do programa Show de Talentos Capixabas. Bom dia, Fábio Henrique. Opa, bom dia, bom dia. Fábio Henrique, ele é cantor gospel, esteve aqui já sentando nesse júri, né? Já passou por essa... Satisfação tá voltando. Hein? Satisfação muito grande tá voltando. Bom dia a todos de casa, mais uma vez aí. É uma alegria, é uma alegria. O teu rumba me leva, leva que quero ver meu pai. Caminho bordado a fé, caminho das águas, me leva que quero ver meu pai. Obrigada. Ellen Nara, que maravilha. Obrigada, menina. Fábio Henrique, o que, que você achou desse talento? Opa! Ellen Nara. Olha, ela tem uma expressão corporal muito legal, passa uma verdade muito bonita também, mas eu percebi ali, eu que sou um pouco enjoado, vou ter que falar, né? Que a voz, a sua voz hoje não está nos melhores dias. Estou meio nervosa e meio gripada hoje. Pois é, então tô teve umas duas falhas no início, agora no finalzinho, na hora que você olhou para a câmera, mas você tem tudo de resto para ser uma grande cantora. Sim. É obrigada. Isso aí. Obrigado, Ellen. Quero amor sincero, isso é que eu espero. Diga ao mundo inteiro, não quero dinheiro, eu só quero amar. Cerejo! William! Rapaz! Que maravilha! É, maravilha, maravilha. Fábio Henrique, a bola é com você agora. Olha só, simpático, carismático. Bonito. E automático. Não, isso aí fica pra namorada dele, né? É, amor! E automático, entendeu? Não, vou explicar. Alguns aqui vêm interpretando igual ele ali, ela não falou desse detalhe, né? O meu nome é Jefferson. Jefferson, né? Aproximou até o anasalado dele, que o John Bon Jovi, ele é anasalado, né? Mas legal. Agora, no teu caso, automático, por quê? Porque você já vem a caráter. E conseguiu contagiar até o câmera lá do fundo que eu tava reparando. Então, parabéns, você tá no caminho certo. Obrigado. É isso aí, Will. Cid. Fábio Henrique. Bom, olha só, quem fica por último, igual da outra vez que eu vi. É, o Cid aqui, eu queria até saber uma coisa, que o baiano, ele tem Tem um negócio do caranguejo, né? O cara come caranguejo ou siri? O cara siri, porque quem siri por último, siri melhor. Mas olha só, quem fica por último, da outra vez que eu estive no programa, eu fiquei por último também. Então, assim, eu acho que todo mundo já falou tudo. E eu me lembro que da última vez que eu vim, eu deixei uma frase. Então, vou fazer a mesma coisa hoje. A frase que eu disse da última vez é que eu não conheço o que o futuro os garante, mas eu conheço quem garante o futuro de vocês. Hoje, eu quero dizer uma coisa. Concentre-se nos gigantes e vocês tropeçarão. Agora, concentre-se em Deus e os seus gigantes tropeçarão. Muito bem. O homem está inspirado. O homem está inspirado. Está inspirado, é isso aí. Gente,